Boa noite! 43º dia do Desafio Faço Meu Mundo. Sim, eu estou de pijama porque eu estou de férias e trabalhei o dia inteiro de casa. Só troquei de roupa para ir na academia, malhar, voltei, tomei banho e cá estou para falar contigo. Durante a academia, inclusive eu estava escutando o podcast da CBN Economia com a Miriam Leitão. Sim, é uma das coisas que eu faço para ser mais produtivo, é malhar enquanto escuto o podcast, mas não é esse o assunto de hoje. E a Miriam estava falando de uma das coisas que levou a essa crise, a essa falência dos estados, que foi, tendo receitas provisórias e não garantidas, aumentar os custos permanentes, com pessoal, com obras, com um monte de coisa que você sabia que você ia ter um gasto para sempre, mas você não tinha certeza que você ia ter uma receita para sempre, como não foi para um monte de estados que baseavam, de cidades inclusive, que se baseavam nos royalties de petróleo. E eu pensei, nossa, isso não tem nada a ver com a gente, né? Setor público, mas tem tudo a ver com nós. Quantas empresas você conhece que faliram porque criaram vários escritórios lindos, bem mármore de Carrara para cá e pessoas muito caras, porque seriam os melhores profissionais, antes de ter certeza que a ideia e que o negócio... Tinha uma boa ideia, mas o negócio ainda não estava firmado, não tinha contratos de longo prazo, não tinha nada que garantisse que existiria uma receita permanente para esse custo permanente. Aí você pensa, ah, também não sou empresário, não tem nada a ver comigo. Tem tudo a ver com você. Quantas pessoas se endividam, aí tem uma promoção no trabalho e antes de pagar suas contas, elevam o custo de vida e continuam endividadas. A nossa despesa sempre tem que ser proporcional à nossa receita, principalmente a nosso custo fixo. Tem que ser muito bem pensado se aquela receita é de longo prazo, ela é permanente, ela consegue suportar essa doideira aqui, porque de um dia para o outro você não vai desmobilizar. Não sei se isso foi uma indireta para você ou não, mas toma muito cuidado, porque esse erro dos estados a gente pode cometer na nossa vida, mesmo sendo pessoa física. Então, segue a cultura das startups, a cultura lean, a cultura enxuta. Não aumente teus gastos até ter certeza que a tua receita vai ser de longo prazo e sustentar aquilo. Forte abraço. Até amanhã!